edição do SBT. Quadrado, primeiro a cobrar. Quadrado pro gol. Primeiro gol colombiano. Juan Guillermo Quadrado, jogador da Juventus. Messi, autorizado. Gol da Argentina. Faz o gol, Lionel Messi. Então tá dizendo que vai pegar. Vou pegar, tá dizendo o Martínez. Davinson Sanches e pegou! E pegou! Emiliano Martínez. Vamos ver se Ospina também faz o seu papel. Rodrigo De Paul perdeu! Bateu mal, bateu alto e voou! E é Mina. Segue falando o goleiro da Argentina. Mina pegou de novo Martínez. Monstro. Lá vem Paredes, toma distância. Leandro Paredes, é gol da Argentina. Vibra o Messi. Borja para Colômbia. Partiu e agora fez. Gol da Colômbia. Segundo gol, tá 2-2. Lautaro, quarta cobrança argentina e fez! Passa mais uma vez na frente a Argentina, vamos para a reta final. Cardona, o experiente, pé direito, partiu, bateu, pegou! Martínez! A Argentina segue viva o seu sonho de terminar um jejum de 28 anos sem título.